Olá, você já sabe, mas não custa lembrar. Cuidados imprescindíveis, distanciamento social, o uso da máscara e os cuidados com as mãos. Álcool em gel a todo instante. Boa tarde. Estamos a poucos minutos da inauguração de mais um grupo muito especial do sistema de consórcio da MAGE. Em nome da Volkswagen Man, da sua rede de concessionárias e do consórcio MAGE, obrigado pelo prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site e também pelas redes sociais, Facebook e Instagram. Eu sou José Bittencourt e as minhas atividades estão ligadas às áreas de vendas e marketing do consórcio MAGE. Tenho a responsabilidade de conduzir este evento, resumido em uma assembleia muito especial e que inaugura os movimentos de um dos nossos grupos de consórcio, composto exclusivamente com créditos relacionados aos produtos, caminhões, fabricados pela Volkswagen MAN e comercializados pela rede de concessionárias da marca. A responsabilidade de conduzir a Assembleia é minha, mas eu faço parte de um time. E esse time está atrás das câmeras. Nós temos aí, produzindo essas imagens, um pessoal especializado, uma empresa especializada em gerar boas imagens, que é o Juca, o Jefferson e o Moisés. O pessoal está nos assinando ali. As melhores imagens vão para todos os cantos do país, geradas exatamente pelo sistema desse time que está aqui. A Vanice, que é da área de marketing, a Patrícia, que é da área de apoio, líder da área de apoio, assim como a Vanice do marketing, o Matheus, da tecnologia da informação, a Ana Paula, que está com a gente também, o Gabriel, que deu uma saidinha, e a Rita, da área de contemplações, liderança da área de contemplações. Obrigado, Rita, obrigado a todos por produzirem este evento tão especial. Em especial, uma figura especial, é o senhor Rocha, que está aqui do meu lado, o senhor Antônio Rocha, que é diretor da área de caminhões. Nós temos várias áreas de atividades dentro do nosso complexo sistema de consórcio, né? Não que o sistema de consórcio seja complexo. Nossas atividades, né? Que são amplas, né? E o Rocha está aqui também prestigiando a Assembleia, participando dessa Assembleia, e vai usar da palavra para a sua mensagem. Toda a rede de concessionários, as 108 casas onde o consórcio MAGE atua, em especial toda a equipe de vendas que propiciou o sucesso desse grupo que nós lançamos. Aos nossos 8 representantes e 40 assistentes que estão ao longo do Brasil, do Chuí ao Oiapoque, e hoje realmente assim aconteceu. Isso aí. Eu acho que vai até mais longe agora. Agora nós vamos até o Pico da Neblina também, Não, até mais. agora vai até Boa Vista Até até. a vida. Mas é o É Brasil todo que a gente cobre com a nossa hemisfério norte, isso estrutura, né? aí. Uma estrutura forte que nós conseguimos montar. Perfeito? Para atender toda a rede concessionária da Volkswagen MAN. Perfeito? Posso seguir aqui? Pode seguir, Então, por comigo, favor. você vai voltar a falar com a gente daqui a pouquinho, tá? Beleza. Tá. O grupo 738, o grupo 738, ele foi concebido para atender a demanda de mercado de caminhões. Eu abro aqui um parênteses para expressar uma opinião própria a respeito da definição, né, desse mercado. Eu entendo como sendo o mercado da não necessidade imediata, que é atendido pelo sistema de consórcio e sustentado por dois pilares: poupança e planejamento. Fechando o parênteses. Através do sistema de consórcio da MAGE e absorve créditos que vão desde 50, R$ 154 mil, arredondando, entre R$ 154 mil e R$ 155 mil, até R$ 308 mil. E dentro desses parâmetros, desses extremos, nós conseguimos colocar vários modelos de produtos fabricados pela MAN, oferecendo, portanto, várias opções de créditos e que atendem os interesses e necessidades dos nossos consorciados. E o grupo 738, ele tem nas suas principais características, a gente vai enumerar, tem muitas das suas características, mas as principais nós vamos destacar aqui. Ele foi concedido para abrigar 600 consorciados, 600 cotas. Vamos mudar um pouquinho essa retórica. 600 caminhões Volkswagen MAN serão comercializados através do grupo
7738. Eu acho que dá mais, ainda mais peso ao sistema de consórcio da Maggi quando a gente fala em produto, que é assim que a gente entende. Através do nosso sistema de consórcio, nós oferecemos aos nossos clientes a alternativa de comprar caminhões Volkswagen MAN de uma forma suave, com baixos investimentos, e vai por aí afora. Então vamos falar em cotas, é necessário, mas caminhões ainda é muito mais importante do que qualquer outra referência que a gente possa fazer aqui. Portanto, 600 caminhões, 600 cotas, 600 consórcios no grupo 738. O prazo de até 120 meses, até 120 meses, porque o consorciado ele pode fazer a opção por prazo menor dentro do grupo. Se ele achar que o prazo é excessivo, ele pode optar por prazos menores. Mas a gente estabeleceu um prazo de 120 meses, que na verdade são 10 anos, para oferecer especialmente para o nosso consorciado um investimento baixo, um baixo investimento, com um pequeno esforço financeiro, ele chega no caminhão que ele deseja, ou caminhões que ele precisa, através, dentro dos modelos que a gente comercializa, através de uma parcela com um valor bem menor. Mas criamos também uma alternativa extremamente interessante, só que você vai ter que perguntar para o nosso time aí de fora, tá? Nosso time de vendas, nossa força de vendas. Nós temos a alternativa da parcela reduzida. Não vou falar aqui em valores, até porque o tempo é curto, né? Mas é muito interessante esse processo que nós montamos, que reduz ainda mais o investimento que o nosso consorciado vai fazer, vai aplicar no nosso sistema de consórcio, com a proposta de traduzir este investimento em um caminhão da marca Volkswagen MAN. É uma poupança que vira caminhão. Fundamentalmente é isso. Contemplações. Através de sorteio e lances livres, sempre de acordo com o saldo do grupo, que é o fundo comum. Muito bem. O grupo 738 realiza nesta tarde do dia, essa tarde linda, gostosa, agradável, aqui na cidade de Itu, essa tarde do dia 27 de maio de 2021, a sua primeira assembleia com a proposta de contemplar tantas cotas quanto o fundo comum permitir, disponibilizando créditos a custo baixo e que se transformarão em caminhões Volkswagen MAN, conforme previsto no aditamento contratual, que é um instrumento anexo ao contrato de adesão e que dá forma, dá regras, né, para o modelo de contemplações desse grupo. E que consolida, então temos um aditamento contratual anexo ao contrato de adesão, e que consolida o compromisso do consórcio Maggi com os consorciados desse grupo, no que concerne exatamente as suas características e funcionamento das contemplações. E essa assembleia inaugural, primeira assembleia, nós vamos começar agora uma jornada aí para distribuir créditos relativos aos caminhões Volkswagen MAN, iniciando as suas atividades, primeira assembleia, inicia as atividades do Grupo 738, contempla hoje 4 consorciados. Através de um sorteio, resultado da Loteria Federal do dia 22 de maio, que é o quarto sábado do mês de maio, como prevê o aditamento contratual, agora há pouco nós referenciamos o aditamento contratual, e 3 contemplações pelo lance livre. Então está na tela para todos perceberem, pode voltar um pouquinho, eu quero reforçar, voltar a tela por gentileza, isso, quero reforçar. A cota contemplada pela modalidade de sorteio, nós vamos anunciar logo em seguida, foi apurada essa contemplação, essa cota vencedora, através do resultado da Loteria Federal do dia 22 de maio, foi sábado passado, quarto, esse mês é diferente de todos os meses do ano, e tem 5 sábados. O quarto sábado do mês de maio, como prevê o aditamento contratual do Grupo 738, tá bom? Muito bem. E as 3 contemplações pelo lance livre, daqui a pouco a gente anuncia. Mais uma vez, nós estamos levando para mais longe o nosso jeito especial de fazer consórcio, transmitindo essa assembleia pelo nosso site www.consorciomaggi.com.br e também pelo Facebook e Instagram. A quem nos prestigia e acompanha, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do Consórcio Maggi. Esta assembleia está sendo realizada na sede do Consórcio Maggi, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo.
E a posição do grupo 738 para esta primeira assembleia é a seguinte. Primeira assembleia, pode voltar a tela, por favor? Primeira assembleia, posição do grupo, primeira assembleia. Nós temos aí 120 movimentos do grupo, 120 assembleias aí pela frente. Vou começar agora com a primeira assembleia. Primeira assembleia, número máximo de participantes, 600 consorciados. Consorciados ativos, desde quando nós lançamos esse grupo para venda, dentro do prazo estabelecido pelas regras da circular 3432, emitida pelo Banco Central, com base na Lei 11.795, rigorosamente 90 dias a partir do primeiro cadastramento. 426 negócios já foram realizados de um universo de 600. Então, em 90 dias, o grupo ofereceu tantas alternativas, com tanto sucesso, que nós fechamos 426, por que cotas? Caminhões, dentro do grupo 738, através de um trabalho fortíssimo, que a rede de concessionárias, a força de vendas da rede, em comunhão com a nossa força de vendas, que são os nossos especialistas em consórcio espalhados por todos os pontos da rede Volkswagen Man, que trabalham o sistema de consórcio da margem, produziram essas vendas, 426 negócios realizados. Portanto, nós temos para esta assembleia 426 consorciados aptos. O grupo está tão bom, inicia uma jornada aí para distribuição de bens, que nós temos somente 174 cotas para vender, Rocha. Isso. Só temos 174 oportunidades de negócio para aqueles que ainda não deixaram para depois, deixaram um pouco mais para frente. Uau, só temos 174 cotas disponíveis. É isso daí. Bom, a gente vai tratar disso um pouquinho mais à frente. Tenho certeza que você vai reforçar um pouquinho mais à frente. E as contemplações, como falamos agora, é através de um sorteio e três contemplações pelo lance livre. E foram ofertadas... Não, deixa eu melhorar. Nosso sistema registrou 53 ofertas de lances. Temos 53 ofertas de lances livres registradas pelo nosso sistema. E nós estaremos contemplando três consorciados. Muito bem. Próxima tela, por favor, para a gente falar que a contemplação por sorteio ela foi apurada através do resultado da Loteria Federal do dia 22 de maio, sábado passado. Naturalmente deste ano, né? E o resultado da Loteria Federal foi o seguinte, ó. Prêmios principais, do primeiro ao quinto prêmio, foram os seguintes, ó. Vamos lá. Primeiro prêmio, número, né? 05644 ou 05.644. O segundo prêmio, número 56.240. O terceiro prêmio foi o bilhete de número 40.297. O quarto prêmio foi o bilhete de número 000, né? 6.389. E o quinto prêmio, o bilhete número 52.824. Nós temos 600 cotas no grupo. O grupo vai abrigar 600 consorciados. Então, como prevê o aditamento contratual? Falamos há pouco, que é o que dá forma à forma e características de funcionamento do grupo 738, ele prevê em um dos seus artigos que a apuração da cota de sorteio será considerada a extração da Loteria Federal do... Estou lendo o aditamento, tá? Do quarto sábado de cada mês, sendo seguidos os mesmos critérios para a apuração dos números sorteáveis estabelecidos no item em quarto do anexo 1 do contrato de adesão, tudo isso no aditamento. Executuando-se a tabela de equivalência. Não tem tabela de equivalência. Por quê? A centena, ela vai 001.999. Se nós temos 600 cotas, 600 números, portanto, estão fora do processo de contemplação e do resultado da loteria, todo número que ultrapassar o número 600. E nós temos no resultado, que está na tela aí para todos vocês enxergarem, que o primeiro prêmio, 5.644, tira o número 5, que é a milhar, né? Tirando o primeiro prêmio, nós temos a 4.644. Ela está fora, porque ultrapassa o número 600. Já o segundo prêmio informa que nós temos a cota
o bilhete de número 56.240. Portanto, esse número é passível de contemplação. Nós vamos ver em seguida. E o terceiro prêmio, 40.297, centena 297, passível de contemplação. E o quarto prêmio é o número 6.389, tira o 6 fora, fica 389. É assim que vão funcionar, vai funcionar todas as nossas assembleias com extrema transparência. Nós estamos falando de loteria federal, que é um dos processos da Caixa Econômica Federal. E por fim, o quinto prêmio, 52.824, tirando a milhar e a centena e a dezena de milhar, 52, fica 824, também está fora. Então nós vamos concentrar a nossa atenção nos números 240, 297 e 389. Muito bem. E o nosso sistema apurou. Está faltando alguma informação? O Gabriel não está aqui, né? Eu creio que acho que está muito bem claro, né? O nosso sistema apurou, então, lembre-se, 001 a 600. Apurou que a cota contemplada pelo sorteio, por favor, a tela agora, é de número 240. Essa cota foi negociada, ela foi contemplada, a cota 240, e a gente aplaude aqui o nosso consorciado com o número da cota 240, que nada mais é do que o senhor Durval Brás Caldeira. Durval, abraço forte, cara, se estiver nos vendo. Poxa, que prazer, que satisfação em anunciar a sua contemplação. Você é da cidade Americana e é atendido pela concessionária da rede Volkswagen Man, que é a Cotale, vai aparecer em seguida o nome dela. Cidade Americana, o bem contratado foi, segundo o código da Volkswagen Man, 5.150 OD, no valor de R$ 154.363, que já estará à sua disposição a partir de amanhã. A sua adesão, o número do contrato foi 10001000-7036. E você fez um negócio com nós, registramos a inclusão desse contrato, nosso sistema registrou a inclusão desse contrato no dia 30/4/2021. Então a sua adesão, ela foi por nós aqui registrada pelo nosso sistema no dia 30/4/2021. E a concessionária Volkswagen Man, onde você fez negócio, foi a Cotale de Limeira, que é uma cidade não muito distante aqui da cidade de Heitor. Vai pegar uma linha para chegar em São Paulo, você tem Limeira, Americana, que é onde você mora, Durval, em seguida vem Campinas, depois Jundiaí, em seguida São Paulo. Uma linha praticamente reta, né? E o vendedor, o consultor de negócios que o atende e que trabalhou a venda desse caminhão através do nosso sistema de consórcio, é o José Pereira Lima. José, parabéns, cara, você levou para o seu cliente, pode ter certeza, um excelente negócio, um ótimo negócio, e a sorte esteve ao seu lado, Durval. Parabéns mais uma vez pela sua contemplação. Perfeito? Contemplação já anunciada da primeira assembleia do grupo 738, a cota 240, seu Durval, consorciado contemplado lá de Americana. Imediatamente nós vamos para as contemplações pelo lance livre, e nós vamos anunciar, iniciando e anunciando, portanto, que a primeira cota... Mas antes disso, eu vou falar um pouquinho sobre os detalhes da contemplação pelo lance. Como é que funciona o lance? Como falamos há pouco, o grupo 738 ele tem créditos que vão entre R$ 155.000 até R$ 308.000, arredondando, tá? Arredondando, só nesse número. Então, temos valores diferentes. Nosso consorciado, quando ele oferece o lance, naturalmente, ele oferece em valor, talvez um caminhão negociado com a concessionária ou alguma coisa parecida, mas é um processo com a concessionária, não é com a gente. Mas o que entra para nós aqui é o valor do lance, que é transformado em percentual. Quando o nosso sistema faz esse processo, cria esse processo, estabelece esse processo, ele registra a cota contemplada ou cotas contempladas pelo lance livre. Falamos há pouco que são 53 ofertas. E a transformação, então, não importa tanto o valor oferecido de lance, mas quanto esse lance representa em percentual. E a conta é muito simples. É o valor do lance dividido pelo valor do crédito, mais o serviço de administração e o fundo de reserva. Quando você faz essa operação, você chega no valor do lance que vai, percentualmente falando, que vai para a Assembleia. E as 53 ofertas de lance foram traduzidas em percentuais. E anunciamos, então, a primeira contemplação, o primeiro lance vencedor. Primeiro lance vencedor, cota número 332, o lance
percentual, 53,0000%. Consorciado, senhora Natália Catarina de Lima Bruno. Senhora Natália, Natália, vou chamá-la, me permita. Natália, parabéns pela sua contemplação. Você acaba de ser contemplada nessa primeira assembleia do Grupo 738. A concessionária onde você fez negócio, que vai te entregar o caminhão, vai fazer todo o processo para que você utilize esse crédito, está transformando esse crédito em um produto Volkswagen One, foi a Transrio do Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro. Como falamos há pouco mais atrás, serão mais duas, são quatro contemplações, um sorteio e três, já apuramos todo o resultado dessa assembleia. Nós temos mais dois lances para serem anunciados, mais dois lances vencedores. Vamos lá para a próxima contemplação. Cota número 596, consorciado Giliar Cadore, lá de Concórdia, em Santa Catarina. Faz frio lá, hein? E a concessionária é a Videcar. O lance do senhor Giliar, parabéns pela sua contemplação, foi de 51,4569%. Esse foi o segundo lance oferecido, segundo maior lance, percentualmente falando, registrado pelo nosso sistema, e a gente lhe dá um abraço forte à distância, com alegria nos nossos olhos e também nos nossos lábios, né? Com toda a tristeza que nós estamos vivendo, um pouquinho de alegria sempre é bom para embalar um pouco mais o nosso dia, dando mais substância para os nossos dias, né? Então, está triste um pouquinho, mas a gente vai superar, a gente vai passar por tudo, por cima de tudo isso. Giliar, parabéns pela sua contemplação. E mais uma contemplação, como anunciamos, que a cota número 587, cota 587, com o lance de 50,8210%, acaba de ser contemplada nessa primeira assembleia do Grupo 738, é a CL Ângelo Alimentos. Ao pessoal da CL Ângelo Alimentos, lá de Ponta Grossa, concessionária Volkswagen, onde a CL Ângelo Alimentos fez negócio, foi a Retmac, que está fazendo um bom trabalho na região de Ponta Grossa. Parabéns pela contemplação ao pessoal da CL Ângelo Alimentos, com o lance de 50,8210%. Dessa forma, nós estamos concluindo os trabalhos da primeira assembleia do Grupo 738, com quatro contemplações realizadas, numa posição invejável, posição do grupo. A próxima assembleia do grupo, Grupo 738, já está agendada, de acordo com o quarto sábado do mês de junho, está agendada para o dia 30 de junho de 2021, naturalmente. A assembleia é numa quarta-feira. Dia 30 é uma quarta-feira, assembleia. Nós estaremos aqui de volta, certamente. Estaremos aqui de volta, a quarta assembleia. O sorteio será pelo resultado da Loteria Federal do dia 26, que é o sábado, quarto sábado do mês, e que antecede a assembleia de apuração. E o vencimento da parcela é importante para você, senhor consorciado, que está nos vendo, está assistindo essa assembleia. O vencimento da parcela é no dia 24/6/2021, que é exatamente uma quinta-feira, dois dias antes do quarto sábado, dia 26. Então, portanto, 24 o vencimento da assembleia. Os seus investimentos, eles precisam ser sempre em dia, para você participar dessa nossa alegria de assembleia, para obter a sua contemplação. Não se esqueça disso, por favor. Bom, então, repetindo, agora de trás para frente, vencimento da parcela, por que foi de baixo para cima e não de cima para baixo? Porque a assembleia vai ser na quarta-feira, os outros componentes é que vão auxiliar essa assembleia. Repetindo agora na ordem cronológica das coisas, sorteio, vencimento da parcela dia 24 de junho, uma quinta-feira, sorteio, resultado da Loteria Federal do dia 26 de junho, quarto sábado do mês de junho, e a assembleia agendada para o dia 30 de junho de 2021, uma quarta-feira, como provavelmente, certamente, nós estaremos juntos aqui para, com mais alegria, realizar a segunda assembleia desse grupo, e certamente com ela já, com esse grupo já fechado na plenitude do seu volume de cotas.
Então a gente deixa aqui os nossos agradecimentos e parabéns à rede de concessionária Volkswagen Man, que através da sua força de vendas, em um trabalho conjunto com o nosso time de especialistas do consórcio Mage, nos permitiu realizar essa assembleia com um acentuado volume de cotas cadastradas. A nossa missão a partir de agora, mesmo empenho, mesma dedicação, foco total no fechamento do grupo 738 para a gente ter outros movimentos, né? Na plenitude das 600 cotas cadastradas, 600 caminhões negociados pelo nosso sistema. Rocha, estou cansado, agora é com você me falar um pouquinho. Certo, você falou direto. Me passa a palavra. Obrigado, Bettencourt. Eu gostaria de destacar alguns dados que foram super importantes dessas 426 futuros caminhões da Volkswagen Man. Nós tivemos vendas... do Rio Grande do Sul até Boa Vista, como eu falei, nós tivemos até 12 cotas vendidas no Hemisfério Norte, 10 cotas vendidas em Boa Vista, por isso que eu acima brinquei. Acima da linha do Equador. A concessionária Resende, com todas as dificuldades que está passando o Amazonas e Rondônia, e aquela região com enchente em tudo, vendeu mais de 20 cotas desse grupo. Então, demonstra a confiança... E a visão que tem de que o futuro é através do consórcio e garante contemplações para ele. Outra região que eu gostaria de destacar também foi a via diesel de Natal, onde nós comercializamos também mais de 20 cotas e que normalmente não se vendia cota no Rio Grande do Norte. Também foi um trabalho muito bom. Na minha maneira de ver e da equipe que trabalha conosco, as 174 cotas que restam vão ser disputadas, porque o consórcio Mage tem uma característica que nenhum outro consórcio tem. Nós cobramos a taxa de administração sobre o valor da parcela, e como a parcela é reduzida durante um período, ele está pagando inclusive a taxa de administração sobre a parcela reduzida. Isso é uma vantagem que nenhuma outra administradora concede aos seus consorciados. Então, É só o consórcio Mage que faz isso, cobra a parcela sobre o valor do fundo de aquisição de bens. Então, foi um sucesso, porque nós conseguimos, com essas 426 cotas vendidas nesse período, chegar num grupo que trabalha com o caixa do grupo, como é normal nas operações de consórcio, já... saindo com um caminhão por sorteio e mais três caminhões através de lance. E que os lances foram razoáveis, que não foram lances altos, como todo mundo tinha a preocupação. Então, obrigado à rede de concessionários, obrigado à equipe de vendas, principalmente, e essas 174 cotas, como eu digo, vão ser disputadas. E desde já, nós estamos aceitando reserva para... rapidamente encerrar esse grupo e chegar na próxima assembleia, no dia 30 de junho, já com novidades para lançamento de novos grupos. Nós contamos com vocês. Obrigado a toda a rede de concessionário e contem com a equipe da Mage aqui que dá o apoio para vocês. Muito obrigado, senhores. Muito bem. Muito obrigado. Obrigado, Rocha. Obrigado pela sua participação mais uma vez, me agradeceu bastante, me honrou bastante a sua presença. Muito aqui ao meu lado para conduzir esta assembleia. Então, obrigado também mais uma vez a quem nos acompanhou através da internet. Em alguns instantes, o resultado desta assembleia estará disponível em nosso site www.consorciomage.com.br e nas redes sociais, o Facebook e Instagram. Parabéns mais uma vez aos quatro consorciados contemplados. E você que prestigiou este evento, nos visitou, nos honrou também e se interessou pelo nosso jeito especial de fazer consórcio, com transparência, com eficiência, com boas oportunidades de negócio, procure a concessionária Volkswagen Man da sua região ou então você conversa com o seu consultor de vendas, o consultor de vendas que eu atendo, é a força de vendas da sua concessionária Volkswagen Man. E descubra as diferenças e vantagens que o consórcio Mage oferece para compra programada, planejada, com um custo final mais baixo e econômico e de baixo investimento. Volto, eu insisto mais uma vez, pergunte sobre parcela reduzida. Os profissionais de vendas da rede de concessionárias Volkswagen Man, juntamente com o time de especialistas do consórcio Mage,
referenciou há pouco, citou há pouco, né, Rocha? Estão amplamente capacitados para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender à sua necessidade. Você pode se conectar ao mundo do consórcio MAGE direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí embaixo. Você já estará com a gente, você já terá ingressado no nosso mundo. Se você preferir, entre em contato com a nossa central de vendas ou a área de relacionamento com o cliente através dos nossos canais de comunicação e fale com o nosso time através do 0800-042-0017. Repetindo, 0800-042-0017. WhatsApp 11, que é o código de área, 11-981-12-1488. 981-12-1488. Ainda tem o nosso e-mail, relacionamento@admconsórcio.com.br. Converse com a gente, nós iremos até você, providenciaremos o contato de um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes sobre o diferenciado sistema de aquisição de bens da MAGE e do grupo 738 que acaba de ser inaugurado. E ainda outros grupos que nós temos em operação, como por exemplo o grupo 736, né? Que aí nós temos algumas vagas, que é exclusivo dos recentes lançamentos. Um grupo formado exclusivamente com os recentes lançamentos da Volkswagen MAN, que é o Constellation, e dois modelos do Meteor. E o Meteor, que é o caminhão extra pesado da Volkswagen. Exatamente. E tem, vamos deixar o nosso cliente perguntar, né, o interessado perguntar, com taxa especialíssima, perfeito? Taxa especialíssima. Pergunte e eu tenho certeza que nós vamos fazer negócio. Pelo caminhão e pelo nosso processo, que é extremamente diferenciado. O Grupo 738, mais repetido, ele foi idealizado com créditos dos produtos Volkswagen MAN e de exclusividade da rede da concessionária da marca. Nosso convite, portanto, é participe, adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio e venha, mais uma vez, para o mundo do consórcio MAGE. Todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado e tenham todos um bom final de tarde e uma ótima noite. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja. Abraço a todos. O consórcio MAGE acredita que todo desafio é uma oportunidade de evolução. Por isso, não perca a esperança. Reflita. Planeje seu futuro. Não desista. Qual o seu sonho? O que te motiva? O que você busca? Entre tantas incertezas, uma coisa é certa. Tudo isso vai passar. Consórcio MAGE. Pensar no futuro é agir agora.